Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal Vlog Seu Tricolor. Como de costume, iniciando sempre do mesmo lugar aqui, esse trajeto que eu sempre faço para ir pro estádio do Morumbi. Início de campeonato brasileiro, primeira rodada, São Paulo e Botafogo. Me diz aí, qual é a expectativa de você, principalmente aí no campeonato brasileiro? Tem a Copa do Brasil, mas provavelmente vai começar só no mês que vem e ainda vai ter o adversário sorteado. Falar minha expectativa do São Paulo para esse campeonato brasileiro, creio que o time possa brigar forte ali para ficar entre os quatro ali, para conquistar a vaga direta na Libertadores e não ter aquele vacilo que tivemos o ano passado, né? O elenco do São Paulo, comparado ao do ano passado, creio que é melhor. Torcer para as peças que estão machucadas aí voltar 100% e vamos com tudo, né? Principalmente hoje, jogo em casa contra o Botafogo, todo respeito à equipe do Botafogo, mas o São Paulo tem que sair com os 3 pontos, tem que sair vencedor do jogo de hoje. E vamos aí, né, mano? A torcida tá chegando, tá fazendo sua parte. Tinha saído uma previsão de ingressos vendida aí antecipado, 10 mil, uma procura baixa, né? Não poderia ser assim. O São Paulo fez o que pôde para chegar ali na fase final do Campeonato Paulista. Perdeu por uma infelicidade, um gol no finalzinho. Mas hoje tem atrativa, né? Tem atrativas, né? Não só a estreia do São Paulo, mas também a estreia do Tchê, Pato e possivelmente o Vitor Bueno. Então vamos aí, torcida, vamos apoiar. São 19 jogos no Morumbi e 19 finais. Chegando aqui agora na frente da bilheteria, tem até uma procura grande aqui de ingresso. Tá até me surpreendendo pelo fato de ter tido uma divulgação baixa, né? Vou dar um giro pra vocês ali, ó. Vocês não davam perto do tá? Tá vendo? Tem uma galera ali comprando ingressos. Espera aí, assim, então. Por isso aí, creio que deve chegar nos 20 mil. Chutando alto, assim, né? Na casa de 18, 20 mil. Mas que nem falei, né, mano? Tem umas atrações aí pra estrear. A volta do Pato. Pela passagem que ele teve do São Paulo, a torcida gostou. Tem o Tietchan aí, uma possibilidade que vai entrar no lugar do Liseiro, que tá machucado. Vamos lá, né? Vamos apoiar aí. Olha como que tá ali a parte de trás, ó. Quase interviram ali, quase o cara atropelou o outro. Apressado pra estacionar, né? Sempre acontece. Vamos com o mano aqui, ó, que faz uns vídeos do YouTube Tricolor aí. Vai dar o papo aí. Quais expectativas do São Paulo do Campeonato Brasileiro? Mano, acredito que São Paulo vai fazer um bom campeonato. Uma estreia hoje, achando que o Pato vai deixar uns dois golzinhos aí. A passagem dele em 2015, 2014 foi boa, né, mano? Se manter a pegada. Também tô achando que o Bruno Alves vai deixar a marca dele também. Ah, ele tá merecendo. Tá embaçado. Uns 3-0, 2-4, uns 2 golzinhos. Começar bem com o pé direito, 3 pontos, né? É isso aí, ó. Não esqueça. Aí também na Copa América, né? Isso, pode crer. Tem que somar o maior ponto possível. Maior número de pontos pra ficar tranquilo aí. É isso aí, ó. O mano do YouTube Tricolor, vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. Segue ele aí, dá um apoio aí. Beleza? Aqui, ó. Canal do Willian aqui, monstro. Segue lá todo mundo. Esse cara aqui é fera. Eu me inspirei em fazer meu canal no canal dele. Que isso, tamo junto, hein? Seja bem-vindo ao Campeonato Brasileiro de 2019. Falamos ao vivo do Morumbi, jogo 1 de 380 partidas. São Paulo e Botafogo se enfrentam daqui a pouquinho aqui no estádio Cícero Pompeu de Toledo, o Morumbi, na cidade de São Paulo. Serão 38 rodadas, 20 times brigando pelo título mais importante do futebol brasileiro, o Campeonato Brasileiro de 2019, que começa daqui a pouquinho.
tricolor querido, sempre estarei contigo, pra sempre vou te Quando joga sempre gol, o tricolor tu é sempre vencedor.
Primeira de 38, vamos São Paulo, tamo junto, é nóis!